Por meio da luta por direitos iguais, rompemos barreiras e ganhamos notoriedade e espaço na sociedade. A cada conquista ao longo da história, recebemos a mensagem de outras mulheres que nos deram a certeza de que poderíamos ser tudo aquilo que desejássemos. O protagonismo feminino fortaleceu a nossa sociedade na luta contra as desigualdades e encorajou outras mulheres a continuar construindo um mundo ainda melhor, com uma democracia cada vez mais sólida. Hoje, somos símbolo de conquista, luta e esperança para futuras gerações. Neste Dia Internacional das Mulheres, desejamos que cada mulher se sinta abençoada, linda, forte, guerreira, única e muito especial. Música.